Depois de começar o vídeo, se inscreve no canal e deixa o like. Fez quanto? 4. Fez quanto? 1. Quanto? 3. Duas. Olha só. Dois, uma. Não, mas só pegar outra. Essa aqui é mais boa. Dois. Agora vai. Quatro. Foi quanto? 5. 5. Foi outro. Quanto? 8. 8. Foi sim. Tá gravando? Tá gravando? É. Só que eu tô gravando. Sabe fazer aqui? Vai. Vai, então. Sim, vai. Bolinha é maneira. Melhor que a outra. Olha, eu dei fácil. Vai. Vai. Você cai na lama. Vai lá do outro. Vai que estima mais. Dois. Olha o cachorro vai ficar aqui da rua. Foi quanto, Juan? Duas. Engraçado. Vai. Rapaziada, Juan, olha. Quatro. Apagar a parte que eu passei aí, tá ligado? Não. Tem como não, bem.